Ao contrário de janeiro, o mês de fevereiro não trouxe boas chuvas ao Ceará. Segundo a FUNSEMI, choveu quase 50% a menos do que a média histórica do período. Foram apenas 61 milímetros. Para quem esteve no litoral cearense ou no maciço de Baturité em fevereiro, teve até a sensação de que choveu bastante. O problema é que as precipitações foram muito irregulares. Sertão Central e Centro-Sul sofreram com a estiagem. Isso ocorreu porque a zona de convergência intertropical não trouxe chuvas para nós, pelo menos por enquanto. As precipitações observadas foram ocasionadas por áreas de instabilidade bastante localizadas. Com poucas chuvas, o aporte hídrico nos açudes cearenses também foi reduzido. Atualmente, os 155 reservatórios monitorados pela Companhia de Gestão dos Recursos Hídricos estão com apenas 21,29% da capacidade, o equivalente a quase 4 bilhões de metros cúbicos. 72 açudes estão abaixo dos 30% da capacidade. O açude Castanhão, o maior de todos, está com apenas 8,36% do volume total. A expectativa é que esse cenário mude nos próximos 3 meses. Segundo a FUNSEMI, existem boas chances das precipitações ficarem pelo menos dentro da média histórica. 20% de probabilidade, de chance de que a chuva acumulada nesses 3 meses fique acima da normal climatológica, 45% de que fique em torno da normal climatológica e 35% de que fique abaixo da normal climatológica.